Você está com a TV Pinhuí. Oferecimento: Estalo Supermercado. Sua família merece o melhor. Bom, muito bem, eu continuo aqui na 16ª roda de agronegócio de Pinhuí e estou fazendo uma visita agora ao stand da Caimã Solar Sistemas Fotovoltaicos. Eu estou aqui com o João Vitor, que é engenheiro eletricista. Isso, ele é engenheiro eletricista. Engenheiro eletricista, e com o Josiel, que é... Sou técnico em eletroeletrônica. Técnico em eletroeletrônica, todos os dois são do ramo, né? Então nós estamos aqui para conhecer um pouquinho do trabalho que eles fazem aqui em Pinhuí. João Vitor, me fala um pouquinho sobre o que que vocês fazem, sistemas fotovoltaicos, o que é isso? Traduz para o leigo. Bom, sistema fotovoltaico, ele é um sistema que utiliza da luz do sol para estar gerando energia elétrica. Tem muita gente que confunde sistema fotovoltaico com aquele sistema de aquecimento de água, que também utiliza do sol, mas ele só aquece a água. Nosso sistema, ele produz a energia elétrica em si, né, que no final das contas a gente vai estar economizando, né, na conta de luz do cliente no final do mês. E essa economia, como é que tem vocês, nos sistemas que vocês já instalaram aqui em Pinhuí, como é que tem sido assim, o nível de economia? Isso, no momento que a gente faz o dimensionamento do sistema, a gente tende a colocar a geração para bater o máximo possível. Ou seja, o cliente vai pagar no final do mês a taxa mínima da CEMIG, que gira em torno aí de 50 a 60 reais por mês, né? Mais ou menos. Muito bem, agora vou falar aqui com o Josiel aqui, que está caladinho até agora. Josiel, me fala o seguinte, como é que está sendo a aceitação? Porque tudo que é novidade, mesmo na tecnologia, antes do pessoal conhecer, fica um pouco difícil, né, para você vender, para você instalar, você tem um certo receio. Como é que está sendo a aceitação aqui em Pinhuí e na região? Então, tudo é novidade, né, Luciano? Para todo mundo, praticamente. Mas o trabalho nosso e a dificuldade maior é levar esse conhecimento para as pessoas, né? Na verdade, é um desafio até. A gente está levando isso para o cliente. E fazer com que ele entenda que o sistema realmente funciona. E daí para trazer benefícios para todos, não só para o meio ambiente, mas também para o bolso do consumidor. Né? Ou seja, vocês realmente colocam... Chega para cá, João Vitor. Vocês realmente colocam o sol gerando energia na casa do sujeito, não é isso? Exatamente, Luciano. A gente... o serviço nosso é colocar energia na casa do cliente e trazer essa economia para ele. E qual tem sido a média de economia que eles fazem? 10%, 5%? Como é que é? Em média... Isso vai depender do dimensionamento do sistema e o que o cliente necessita e o que ele tem em mente, né? Se ele falar que quer economizar o máximo possível, a gente consegue economizar até 95% de energia. 95%? O cara vai pagar só 5% por mês? Resumindo, esses 5% é a taxa mínima que é obrigatório, que a CEMIG, é o que a CEMIG ganha, na verdade. Que isso, então a mágica tá aqui com esse pessoal aqui, ó, viu? Tá aqui com a Caimã Solar. Agora, João Vitor, me conta o seguinte, só para a gente encerrar. Qual o melhor momento, vocês dois, qual o melhor momento para o proprietário de uma obra procurar vocês? É no início, a hora que vai fazer o projeto, é durante a obra? Como é que é? Assim, um período, vamos dizer assim, ótimo, ideal, é no início mesmo do projeto da obra. Porque o sistema fotovoltaico, ele tem algumas peculiaridades que ele necessita de alguns aspectos técnicos, de posicionamento de módulo no telhado, e isso quando procura a gente um pouco mais cedo, a gente consegue passar essas informações para o projetista, para a gente estar conseguindo gerar o menor sistema, o menor preço, para gerar o maior número de energia possível, gerando a maior economia e o melhor retorno de investimento possível também. Bom, então é isso aí. Você está vendo que todos os dois entendem profundamente desse negócio aqui, que a gente não entende nada, né? E então, se você estiver construindo, estiver iniciando uma construção, procura o João Vitor, procura o Josiel, vai conversar com eles
sem compromisso, não é isso, José? Exatamente, a gente está aqui para atender qualquer um. É só trazer a conta de energia que a gente faz o projeto gratuito. Beleza, 95% de economia, pensa nisso. Obrigado, João Vitor. Obrigado, até mais. Obrigado. Eu te agradeço, viu? Prazer.